Bom, pessoal, e agora vamos lá, vamos trocar uma ideia bacana aqui, vamos falar do carnaval, vamos falar de turismo, vamos falar de futuro. Hoje estamos recebendo aqui com enorme satisfação na Onda Oeste FM o senhor Paulo Esteves, ele que é secretário de Cultura, Turismo e Lazer da Prefeitura Municipal, nessa cidade que a gente é apaixonado demais, que é a cidade de Pimenta, que é a cidade vizinha aqui, co-irmã da nossa cidade de Pinhuí. Ô, senhor Paulo Esteves, seja muito bem-vindo aqui ao nosso estúdio multiplataforma. Bom dia! Bom dia a todos os ouvintes da Onda Oeste FM. Oh, eu tô numa energia positiva aqui dentro desse estúdio. Que gostoso, que bom! Eu quero agradecer ao Gabriel, a Mari, que atendeu a gente tão bem aqui, calorosamente. E a gente tá feliz de ver a estrutura da Onda Oeste aqui. Eu sou um fã da Onda Oeste desde o início da emissora. E eu tô, é o primeiro dia que eu tô vindo aqui, tô vendo essa estrutura boa, essa energia positiva. Isso aí, nossa, muito bem, parabéns! Show de bola! Que bom que você sentiu essa energia, né? Que bom a gente receber você aqui também com essa energia, né? Uhum. E falando em energia, a gente lembra logo do carnaval, né? Esse ano, infelizmente, a gente não vai estar sediando aquele carnaval tradicional, né? De rua aí, enfim. E não é só em Pimenta, não. São em várias cidades aqui ao entorno, né, ô Paulo? É, sim. É, infelizmente, né? Por causa dessa pandemia... Eu não sei se não eu falo foi... infelizmente ou felizmente. É, né, porque também. Vezes, é, né? É verdade. É, também. Mas é, o nosso carnaval de Pimenta é um dos carnavais, assim, da região, mais, assim, organizado, mais, assim, com uma longa programação, desde o pré-carnaval até o carnaval, sabe? Nós trouxemos já, ao longo desses anos para trás, é trio elétrico no pré-carnaval. É, o ano de 2020 foi um carnaval muito, assim, focado mais... artistas de nome, né? Como o Dailara, o Leandro, do ex-Rapazola. Uhum. Então, nós trouxemos, fizemos um cast da programação artística muito boa. Então, foi um carnaval que ficou para saudade. Mas na nossa programação para o próximo vai ser melhor ainda. Então, a gente vai substituir essa ênfase de saudade no próximo carnaval. Então, nós vamos explodir, se Deus quiser, em 2023, a administração de Pimenta, junto com o prefeito Giovanni, a gente está programando um carnaval muito bom e um carnaval que... tá tudo para ser na Lagoa, revitalizada, em frente ao nosso forno de cal, que é um patrimônio cultural, o tombado, e toda aquela área de lazer ali, entendeu? Legal, bacana. Nossa, vai ser maravilhoso, Gabs. Imagina, eu já tô até imaginando. Nossa, eu também. Faz 3 anos que eu não pego um carnaval e eu tô assim, ó, alucinada, tô morrendo de vontade de pular carnaval de novo, aproveitar, que é uma festa que... Pra todo mundo consegue se divertir, né? Desde todas as classes sociais, tem o pessoal ali que ganha um dinheirinho também durante o carnaval, né? Então é uma festa maravilhosa, a gente tá morrendo de saudade, com certeza. E já ouvi falar muito bem do carnaval de Pimenta, viu? Não tive a oportunidade de ir, mas o ano que vem vou estar lá. Eu, meu glitter e minha lantejola. Isso! É um carnaval, o nosso carnaval recebe, o nosso povo é muito acolhedor, sabe? Nós recebemos turistas de braços abertos. Então, a nossa programação, além da programação de axé, de pagode, né, todas as batidas do momento, a gente também faz o tradicional desfile, que são duas escolas. Olha! Duas escolas, tá na programação também. E também o nosso patrimônio também, que é um patrimônio inventariado, que é a nossa marchinha. Uhum. Nós temos no domingo, a gente, na parte da tarde, a gente anda com a marchinha, com o pessoal do Vira-Lata, né, já foi lá o pessoal de Vira-Lata Diamantina tocar as marchinhas, o pessoal lá de Perdigão também. Então, toda uma programação voltada à cultura também, entendeu? É um evento cultural mesmo, cultural, né? Cultural, cultural. Então, e desse ano aqui, mesmo sem o carnaval, vocês têm algum evento cultural marcado que vai poder acontecer, alguma coisa assim em mente? A gente, é o seguinte, estamos organizando, finalizamos já, né, a nossa... Nosso calendário oficial, né, que vai o procurador vai colocar em decreto, né, oficializando. E o nosso próximo
O nosso próximo passo agora, o nosso próximo evento via público, né, vai ser um projeto que a Secretaria de Estado de Cultura e Turismo está lançando, né, que é para a gente focar mais na nossa cultura, na nossa identidade cultural gastronômica. Uhum. Então, nós vamos fazer o primeiro festival, que é a Mineiridade Nossa Cozinha, sabe? O primeiro festival. Vamos fazer ali no complexo da Feira Livre, que a Feira Livre também virou patrimônio também. Assim, eu falo assim, não está inventariado, mas virou patrimônio de Pimenta, porque toda sexta-feira a Feira Livre é bomba, né? Inclusive, não está tendo por causa do decreto, da pandemia, mas vai voltar com força agora em março. Entendeu? Legal, legal. Além do senhor Paulo Esteves, a gente está recebendo aqui o Leandro, que é gestor de marketing e gestão. Como é que é o seu trabalho aí perante a Secretaria de Cultura e Turismo e Lazer lá, meu amigo? Prazer, Gabriel. Prazer, bom dia. Prazer, bom dia. Obrigado, como diz o Paulo. Tô vendo que tá mais acanhado. É, eu tô tentando embalar aqui na energia. Vamos jogar meia dúzia de perguntas pra ele. Então, eu entrei pra secretaria, né, pra ajudar o Paulo dentro da área de turismo. E por causa do cenário da pandemia, ninguém podia estar naquela movimentação, né? Sim. Com o retorno das atividades, a gente tentou fazer um trabalho de marketing para divulgar o município de forma bem abrangente. Mais, né, digitalizada, digamos. Para voltar e mostrar que Pimenta está aberta de novo a receber. Estamos super preparados e a gente já está com tudo engatilhado para dar o melhor conforto e receber o turista da melhor forma possível. Então, tem muita procura. Os turistas têm procurado bastante Pimenta ali. O que, que é? É hotel? Então, agora, alimentação? Tem pousadas também ali? Como é que sim, é? Lá Pimenta é bem beneficiado com todos os aspectos turísticos que são atraentes. Tem belezas naturais, sei, tem os patrimônio histórico, tem os eventos festivos que são bem atraentes também, entendeu? E o município oferece toda a parte de hotelaria. Você consegue pegar hotéis dentro, no centro da cidade, onde você tem uma parte mais urbana, ou você pode pegar tipo hotéis, fazendas, ou ali dentro do Pimenta tem um distrito de Santo Hilário. É tipo um bairro afastado do município. Eu conheço, amei. Meu coração, né, até deu uma derretidinha agora. É maravilhoso lá. E lá tem os hotéis também, que você fica bem em contato com a natureza, acorda com o passarinho cantando na janela. Legal, legal. E vai dormir com o som dos grilos. E os ranchos também, né? Tem um serviço. Isso, tem. No Airbnb, agora, até há pouco tempo, não tinha muita oferta disso. Agora o pessoal pode buscar lá no Airbnb, que tem várias opções muito bacanas, com preços acessíveis. E legal, é lindo, viu? O pessoal que não conhece a região tem que vir conhecer, porque é muito bonito. Agora que vocês falaram de Santo Hilário, eu linkei ali. Sei. Uma coisa com a outra. É lindo demais, Gabs. Eu te falei, né, que eu tinha ido lá. Falei várias vezes aqui de Santo Hilário, aqui na rádio. Legal, legal. Eu fiquei impactada na hora que eu vi aquela ponte, aquelas coisas. Eu fui numa pousadinha que tinha duas cachoeiras dentro. Gente, lindíssimo. E aí eu queria aproveitar e falar uma coisa. Pro pessoal que mora em cidade grande, tem parente lá em Pimenta, sempre tem esse movimento das pessoas virem, mesmo que não para curtir folia e tal, desse movimento de virem visitar a família ou até o pessoal que já tinha viagem marcada. E é para a gente falar para esse pessoal vir, né? Porque a cidade tá pronta para receber os turistas. Tá pronta para receber. Então, esse calor de família, assim, sempre teve em Pimenta. Eu falo por mim, sempre quando. Eu sou de Santos, mas a minha família é de Pimenta, sabe? Então, nós, assim, sempre trouxe um amigo, um parente que não conhecia a cidade e sempre se apaixona, né? Sempre se apaixona. Eu compro uma casa, eu compro um lote, já fico enturmado ali. E Pimenta tem esse diferencial de calor, né? De calor de recebimento. Isso é muito importante para uma cidade. É verdade. Né? Cria raízes, né? É raízes. Então, as pessoas querem ficar, né? Cria raízes. Querem ficar, né? Uhum. Viu, Mari? E o nosso foco mesmo é fazer o turismo sustentável, não turismo predatório, né? Sim. Então, por isso que o Leandro destacou as cachoeiras, né? Essa parte mais ecológica mesmo, porque o pessoal da capital, o pessoal da cidade grande quer ver natureza, quer ver movimento, não quer ver aquele, sabe? Então, o nosso diferencial em Pimenta é o turismo sustentável. Tá certo. Ô, secretário, me fala uma coisa, quando é que foi decidido que não ia ser sediado o carnaval aqui, não só em Pimenta, mas aqui também na região, né? Já que você está em contato aí com todos os outros secretários aqui, creio, dessa micro-região nossa aqui. Então, foi o ano passado,
Eu acho que no início de dezembro, né, do ano passado, foi decidido em forma de todos os prefeitos da região. Decidiu, eu acho que foi numa associação, não estou me recordando. Na verdade, eu acho que a Sociedade de Medicina, né, deu uma recomendação. É, deu uma recomendação e os prefeitos todos, os municípios acataram. Esse movimento, porque já estava tendo a onda da Ômicron, né? Então, deu um, assim, um susto em todo mundo. É verdade. Né? E graças a Deus a vacina veio, está todo mundo aí já praticamente vacinado, isso é muito importante. E a gente tem que viver a vida que segue, né? Temos que tocar o barco. Tocar, né, o barco. É isso. Mas é muito gratificante a gente estar aqui divulgando Pimenta, porque vocês têm uma audiência muito boa, muito grande. Então, para nós, de gestão da secretaria, juntamente com o Leandro aqui, é muito importante a gente divulgar. E a gente tem que vir sempre aqui para falar as belezas, né? As belezas, os eventos, né? É verdade. Pimenta tá assediando, e Pimenta ao redor aqui das outras cidades é bem assim, o pessoal sempre vai. É, isso é muito importante. Ô, secretário, antes da gente fechar aqui e partir para... já partindo para a nossa reta final do bate-papo, eu queria que você passasse para a gente o seu calendário de eventos, né, que acontece na cidade de Pimenta, anualmente falando. Então, mas se eu te passar aqui, vou ficar mais uma meia hora. Pode? Fica aí. É muita mas coisa. É muita coisa. Eu posso te enviar depois. Pode falar do próximo. Mineiridade Nossa Cozinha. Vai ser um evento gastronômico que a gente vai fazer, que a Secretaria de Estado propôs para a gente, né, divulgar mais as nossas culinárias, a nossa identidade, né? E depois tem. Falar os top, os top, tá? Os eventos top. Fala aqueles mais. Expo Pimenta, 30 de junho, que é um evento que assedia a cidade. A cidade fica boa, fica com um aspecto legal. E antes da Expo Pimenta, tem a Cavalgada também, que é o nosso patrimônio. Tem o desfile de carro de boi, que também é patrimônio cultural, inventariado. Então, as duas festas, Pimenta Voadora, evento esportivo, Pedal Pimenta, que mais? Pimenta Voadora é um campeonato. Virada cultural. De paraglider que o pessoal faz. Nossa. Lá na Serra do Cruzeiro. Que é um ponto lá também que bem demais. Privilegiado do município. E geralmente é quando, mais ou menos? Em que época do ano? Setembro. Pimenta Voadora em setembro. Então tem uma bandinha lá, um rock e tal. Não, Pimenta Voadora é 200 inscritos, vem gente pra tudo quanto é lado. Não vou perder de jeito. O último que teve tinha voador do Peru, da Argentina, sabe? Gente, muito legal. Demais. Eu gosto de dizer que o município, com custo-benefício, é muito barato e tem muita opção de diversão e lazer para todas as idades e para qualquer critério. Esporte, simplesmente descanso, aproveitar com os amigos. É muito receptivo. Isso é muito bom a gente falar, né, para as pessoas, porque a gente tem muitas cidades aqui ouvindo a gente e às vezes o pessoal não sabe, né? Então, ó, pode ir para Pimenta que você vai ser super bem recebido, vai comer bem, vai fazer esporte bom e vai conhecer cachoeira bonita também. Com certeza. Pode falar. A gente está preparando toda a rede social, todo um sistema dentro da internet para instruir bastante o turista, para ele não chegar despreparado, ele vai saber onde quanto, tem que ir. Quanto mais informações para o turista, melhor, né? Sim, essa é a ideia dos nossos projetos. Fala do Rotas também. A gente desenvolveu um sistema, uma plataforma de links, onde a gente fez tipo uma biblioteca de endereços que conta um pouquinho de cada ponto turístico de Pimenta. Então, quando uma pessoa tiver interesse, eu vi uma foto de uma cachoeira tal lá de Pimenta. Já vai saber alguma coisa daquele lugar. Entra lá nas nossas redes sociais, da secretaria, Sector, @Sector_, e clica lá no nosso botões que já vai ter um endereçamento, é só clicar e já vai ter todas as informações necessárias, como chegar, vai aparecer a rota dentro do Google Maps, vai informar os horários de funcionamento, se tiver horário de funcionamento, vai informar tudo que precisa para o turista ficar bem e confortável, para aproveitar bastante a experiência. E também com o sistema de QR Code, né? Sim. Tem QR Code. A gente simplificou o máximo possível toda a biblioteca num link só.
e vai espalhar esse link em forma de QR Code em ponto estratégico no município. Uhum. Qualquer momento que alguém se deparar, tô precisando da informação, pega o telefone, faz a leitura do QR Code, já vai abrir o sistema lá para ele se instruir. Maravilhoso. Então é assim, folheteria, papel, zero. Então é isso, zero. É a sustentabilidade. Ecológico. É isso mesmo. Sensacional, muito bom. Muito bom receber o senhor aqui, o senhor Paulo Esteves, ele que é secretário de Cultura, Turismo e Lazer da cidade, da Prefeitura Municipal aqui da cidade de Pimenta. Podemos falar que Pimenta é o portal da canastra, alguma coisa assim? E por falar em portal, nós já estamos em pré-projeto e pré-licitação do nosso portal de entrada da cidade, do nosso pórtico. Vai ficar lindo. Legal. Nós passamos esses dias para trás pela reunião do CONTUR, Conselho Municipal do Turismo, para aprovação. Então, todos ficaram maravilhados. É um recurso que nós conseguimos por emenda. Então, ficou muito bacana, muito lindo. Ah, no portal, o Mar de Minas é aqui, Pimenta MG. Pimenta é privilegiado pela serra, que fica na esquerda, e o Mar de Minas da direita. Então, a gente está num lugar muito estratégico ali para tentar definir se a gente é o portal da Serra da Canastra ou Serra do Mar de Minas. Vocês estão muito privilegiados. Muito. Ô, Paulo, muito obrigado pela sua visita, né? Por estar trazendo pra gente aí esse conhecimento que você tem e através de você para os nossos ouvintes aqui, da gente estar sabendo um pouquinho mais dessa cidade, que a gente é apaixonado, que é a cidade de Pimenta. Eu já estive lá, já estive visitando, e a gente sabe o quanto a população de Pimenta é um pessoal amoroso, aconchegante, acolhedor, né? Verdade. Então a gente fica muito feliz de te receber aqui. E volte sempre que tiver um tempinho, um espaço. Lógico, tá, perfeitamente. Eu que agradeço essa acolhida de vocês aqui, do pessoal da rádio aqui, a Mari, você, Gabriel, por ter recebido a gente aqui. E vou mandar um abraço para toda a população de Pimenta, nossos amigos, nossos parentes. Que Deus abençoe todo mundo, que vamos seguir em frente agora, se Deus quiser, com uma vacinação em dia, e tocar a vida com os nossos eventos, trazendo economia para a cidade. Não só, eu falo assim, que o agronegócio está em primeiro, mas a gente vai chegar um dia como primeiro no turismo, né? Como sustentabilidade e economia, né? Você sabe que é muito gostoso a gente se deparar com uma pessoa que faz parte do poder público e que tenha tanta vontade de fazer as coisas como a gente está vendo em você. Ah, obrigado. Isso é muito, muito bonito, de verdade, viu? Então, parabéns pelo seu trabalho, parabéns também. Obrigado. E olha, eu fiquei até emocionada de ver a sua vontade de transformar e de fazer acontecer. Parabéns. O Leandro é um funcionário nosso concursado, é de carreira, então a gente dando oportunidade para ele desenvolver o seu trabalho de praxe mesmo, da sua profissão. Isso para nós é muito importante. É muito, né? Muito importante isso. Então foi resgatado e colocado na secretaria certa. Tá certo. Então, Leandrão, espero que você faça lá um bom uso do seu conhecimento. A Secretaria de Cultura e Turismo. Passa o Instagram pro pessoal. Levando o seu conhecimento aí, o profissionalismo, né? Vamos lá. Sim, o Instagram da secretaria é @sectur_. Tá? Mas é só a gente buscar lá, Sectur Pimenta, já vai aparecer o perfil. A gente está começando a trabalhar ele agora, vai tentar fazer umas mídias bem atraentes e ali usar ali de QG de informação geral. Inicialmente o pessoal começar a buscar informação por ali e dali ramificar e ir começando a tomar na direção onde eles quiserem ir, ficar sabendo detalhes para fazer uma experiência bem bacana lá no município. É isso aí, trocamos uma ideia muito bacana aqui e ficamos conhecendo um pouquinho mais dessa cidade maravilhosa que é Pimenta. Vem aí o Carnaval 2023, pessoal, vocês aguardem. Vambora, tocar o nosso barquinho aqui na nossa programação. Tem Tairone, Marília Mendonça, nossa eterna rainha da sofrência. E aí, você tá preparada? Sextou, bebê? Nasci preparada.